É mó barata. Nossa. E, e você é muito parado, assim. Pra isso. O cara te para meu. Manda um recado do Bob Esponja pra minha mulher, pra meu filho. Eu, eu sou mais parado assim pra tirar foto. Sim. Né? Tirar foto e tal. Uh, às vezes as pessoas pedem, eu até explico que. Poxa, que eu não posso ficar mandando áudio, nem nada assim. Sim, sim, sim. Até porque uh, a internet causou um pouco isso, né? Ah, é. De, ah, porque. Eu não sei onde vai ser. Aquele áudio pode ser colocado Entendi. em qualquer lugar, em qualquer outra circunstância, Ele qualquer situação. Ele pode usar o seu. E, é e, um direito autoral que tem. É, quando você, se você me vir falando que nem aqui, assim. Então, ah, estou apresentando -se não sei é o que. Eu ainda fazendo o Bob Esponja. Lógico. Agora, se é só um áudio, Entendi. é o Bob Esponja. Ah. É o Bob Esponja que está falando. Então, resposta. eu tenho que ter, exato, eu tenho que ter um bom discernimento do sim, uso disso. Sim. E aí, eu, eu meio que nunca gravo áudios nem do Goku, nem. Né, a gente vê, às vezes, sei lá, isso sendo usado de forma erótica é, ou é. política ou sei lá. Entendi. Teve uma vez, tinha uma brincadeira, e nem sei como. Ah, não, até sei como nasceu. Hum. O Gilberto Baroli uh, é pai do Hermes Baroli. Ah. O Hermes fazia a voz do Seiya. E o pai dele fazia a voz do Saga. Yeah. De Cavaleiros. Sim. Então, uh, nos eventos, uma vez estavam os dois, o pai e o filho. E aí, numa brincadeira, o Baroli, até pela intimidade com o filho, o Baroli mandou um morra, ceia, seu viadinho! Ah. E a galera amou. É, e, mas... e nesse universo do, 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 da, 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 do mundo de anime e tal, cultura japonesa, pop. Aí ah, eles não gostaram. Não o contrário, é. isso foi se espalhando. Então, em no... todos os lugares, as pessoas pediam morra, ceia, seu viadinho, ah. pra tudo quanto era dublador. E a galera fazia. É. Todo mundo mandava morra, Seia seu viadinho, a galera ri <laughs> e tal. E aí, um dia teve um cara, ele fez uma compilação, sei lá, de uns 20 dubladores, falando morra, ceia, seu viadinho, morra, Seia seu viadinho, um monte. Eu, e eu tava lá no meio também. Nossa. E, e aí, no fim, ele colocava homofobia, crime, não sei é, o que, não sei o quê. É, foda. E nesse dia eu falei, cara, a gente tem que tomar cuidado é. com o que a gente fala, com Sim. os personagens, porque às vezes era só uma brincadeira a pedido do próprio Sim, público e que verdade. viralizou. É. Uh, e, e nem a internet nem era tão grande quanto é hoje, mas mesmo assim viralizou pra caramba. Até hoje, às vezes, pedem. Uh, então. Realmente não dá pra você é. falar qualquer coisa em qualquer lugar, mandar um áudio para qualquer um e tal, Verdade. porque é um, é um risco. Tem que ter o respeito com o personagem também. Oh, entender louco, você é você, o personagem é o personagem. Isso, isso é, isso é importante. É, e, então eu tomo esse cuidado. Que legal, que legal.